Oi pessoal, eu sou a Annie e hoje vamos comemorar o aniversário da minha irmã. Ela fez aniversário ontem, no sábado, mas a gente vai comemorar hoje, no domingo, dia 11. Inclusive, recentemente eu fui para um aniversário estilo anos 90. Na verdade, o tema da festa era anos 90, aí você podia ir fantasiado com qualquer outra fantasia. Enfim, foi bem legal, vou deixar o link desse vlog aqui na descrição. De R$1.000 e um vale compras de R$500 em qualquer loja online que a pessoa escolher. Mas lembrando que o valor do frete já tem que fazer parte desses R$500. Esse vai ser o sorteio de 100 mil inscritos aqui do canal. E para você participar é muito fácil, basta comentar nos comentários "quero" e estar inscrito aqui no canal. E serão 2 ganhadores, já que são 2 prêmios. Outra notícia boa, quando o canal bater a meta de 50 mil inscritos, vai ter um sorteio surpresa. Chegamos aqui para ir no cinema. Sandália da Silvana Nova, né? Pois é, né? Meu aniversário, ela que ganha presente. Peraí. Cinema vazio, filme de terror, assim que é bom. Demais, ainda bem. Os trailers ainda nem começaram e a gente já tá aqui. Você tem um travesseirinho. Isso é pra me tampar meu olho quando... É muito terror. Do nada. Ela sai suja com um travesseiro. Olha, menina, que onda da borracha. Ai, meu Deus do céu. Cala a boca, mano. Aí, tá bom. Aí você tem que ficar... Era o chuarofeiro, só dá certo. Não tem aniversário, a gente vem ver. Te acalma. E aí, quando chega aqui, a surpresa. Se eu dissesse que era terror, eu ia ficar com medo o dia todinho. Por isso que eu disse, é comédia. Então não tem motivo pra ficar com medo. Bicho, ainda nem começou a tô passando mal. Ai, não é palhaçada, não tem nada. Ele tem que bater, porque ele tá morto. Ah, eu não consegui acessar o cardápio dos negócios lá perto. Pelo site, eu só consegui achar a hamburgueria no Instagram. A pizzaria eu não achei. Essa panela ocupa aqui todo o espaço do Zubra. Tá bom, tirei meu braço. Eu tô esperando o câmera começar pra fazer igual a Silvana, imitar minha mãe. Imitar enquanto não chega ninguém, depois a gente... Mas acho que não vem mais ninguém, não. Não vai chegar mais ninguém, não. Se chegar, vai ser pouca gente em outros lugares. É, provável. Começou o estrela e a Amanda já se assustou. Do nada. Você sabia que o Ferrari... Já acabou o filme, agora estamos indo comer, que eu tô morrendo de fome, já é mais de 7h30. Chegamos aqui, morrendo de fome, vamos ver como comer. Menina, a fila da sorveteria tá imensa, lá pro final, pelo amor de Deus. Agora a gente tá na fila do caixa, que tem que primeiro pegar aqui no caixa, pra depois ir pra fila maior, que é a fila que tem que pegar o sorvete. Primeiro paga, depois pega. Misericórdia. Cara de felicidade do Queens. Agora a gente tá aqui escolhendo o que vamos jantar. Decidimos vamos pegar um combo. O que vem no Queens, tu leu? Ele, mas eu não lembro não. Misericórdia. Obrigado. Olha só, aí vai batatinha aqui. A gente tinha pedido pra viagem, só que desistimos, vamos comer aqui mesmo. Aí vem maionesezinha. Aí vem tudo aqui nessa coluna. Chegamos em casa, ainda trouxe um monte de batata que a gente nem comeu lá, ó. Meu Deus do céu, tô aqui gravando, homem. Olha só, botar tudo na geladeira. Amanhã no almoço vai que é uma beleza. Então o vídeo foi esse. Faz um comentário, se inscreve no canal, deixa o like, participa do sorteio. Os links das minhas redes sociais estão todos aqui embaixo no box de informações, então já me segue por lá. Até o próximo vídeo, um big beijo!